esta loja está, sem dúvida, excepcional. Temos aqui um apontamento que a mim, eu acho que dá, traz imensa identidade. O facto de nós termos dois meios pisos era um bocadinho problemático na concepção arquitetural do espaço. E o facto de termos criado este biombo com cabos de aço vai trazer com que, vai fazer também com que seja a identidade e que seja o ponto fulcral, o ponto central desta loja. A TGV Interiores abraçou um novo desafio, abriu uma loja na Foz do Douro, no Porto. Temos umas cores muito primaveris, já a puxar o sol e o mar, e que melhor sítio para fazê-lo do que senão na Foz. Esta loja, não só pela sua arquitetura, mas sim pelas peças decorativas, pelo mobiliário, além das coleções novas, tem um estilo muito característico, é uma nova TGV. Tem um estilo que é muito adaptável ao público que vai passar aqui ao fim de semana. O público passa e encontra uma coleção de peças e ambientes diferentes. Temos dois ambientes de referência aqui na loja. Um deles é uma sala de estar, que tem alguns apontamentos de dourado e de pau-ferro alto brilho, que são dois materiais que estão completamente em voga, mas que essencialmente as tonalidades e os tons são os tons da nova estação. Temos o famoso Marsala, não é? A cor Pantone para 2015, com os apontamentos de amarelo torrado e os azuis. O segundo ambiente de referência que eu destacava era o ambiente da sala de jantar. Temos então uma mesa em lacado alto brilho e temos um aparador em pau-ferro alto brilho. Nesta mistura, nós contrabalançamos um bocadinho e jogamos com um papel de parede que tem uns peixes, que é um ambiente realmente diferente, é um grafismo muito, muito específico, e por sua vez colocamos um apontamento vintage. Esta mistura dos ambientes só é possível com a diversidade das peças que estão na loja. Posso começar pelo aparador Arpa. É uma peça sem dúvida muito distinta, é uma peça forte que vai dar grande caráter aos espaços. Estamos a falar de um acabamento em alto brilho, com apontamentos de inox. É uma peça extremamente elegante, com um design moderno, mas também com um toque um bocadinho vintage. Queria destacar também o candeeiro da sala de jantar. É uma peça que, no fundo, é tão simples e tão bonita, também com um apontamento vintage. Aquelas lâmpadas dão-lhe um ar muito retrô. Ambientam um espaço de um tom amarelado, uma luz amarelada que é extremamente acolhedora. A nível de mesas, queria destacar uma mesa de apoio que nós temos, uma mesa de centro, que é em mármore. Já é um objeto um bocadinho mais moderno, um bocadinho ao tom do design italiano, com um tampo de mármore Carrara, se calhar até um bocadinho mais masculina, mas que misturada também com outras peças e com outros apontamentos e com outras cores resulta muito bem. Viver a experiência de estar em casa é essa a premissa da TGV Interiores na Foz, levar o cliente a escolher o que gosta e o que quer levar para casa. O atendimento aqui na TGV da Foz é um bocadinho mais personalizado, porque também temos uns clientes um bocadinho mais personalizados. O tipo de trabalho que nós fazemos acaba por criar uma relação muito estreita entre designer ou entre arquiteto e cliente. Gosto que os clientes usufruam dos espaços. Se um cliente vem comprar um sofá, eu gosto que ele experimente o sofá. Eu gosto que ele tome um café no sofá como se estivesse em sua casa, para ele perceber o tipo de produto que vai levar para casa. É um espaço para ser vivido, não é uma montra.